Marta. Jadi ceritanya hari ini kita akan makan siang guys di rumah Bibi. Kebetulan hari kemarin adalah ulang tahunnya dia, jadi kita diundang hari ini untuk makan-makan. Nah, makanannya ini pastinya makanan Portugis ya. Dan mari kita lihat. Marta, Mama, Papa Fernando. Para quê? Nada. Senão não vamos comer já. O quê? Mas está na hora de eu comer? Não sei. Já vai chegar. É só para não interromper. Nah, ini adalah salad tomat, guys. Dicampur sama oregano. Ya. Jadi sekarang kita mau masak seafood udang sama kekel. She's going to teach me how to cook. Karena Bibi adalah professional chef di Portugal. Lorenzo. Oi. Lorenzo mau makan juga? Hmm? Bacalhau. E o bronze? Feijão morena. Queijo, pá. Bacalhau. Jadi starternya dulu. Bacalhau. É isso. Umi umami. Que bonito. Makan sama mama. Obrigada. Mami? O que é? O que é que vai ser as feias? Já não, afinal não vou comprar o mesmo.
Não, vou pôr é para fazer aquele vídeo como sai. Obrigada por fazer. Também diziam que isto era bom porque era vinho, era uma coffee, capitu, era que não, mas eu por acaso eu sigo o João Medeiros, que é um astrólogo, que é um astrólogo um bocadinho diferente daqueles astrólogos de previsão. Este ano não tinha que ser passado. Estou a dizer o outro. Muito engraçado. Eu gosto desse João Medeiros, ele já é. Sou precisamente agora, depois de 2021.